Eu nem acredito que eu enfrentei o Real Madrid. Beleza, não conseguimos encostar na bola, mas foi muito da hora ver Vinícius Júnior, Mbappé, Rodrigo e outros craques na minha frente. Eu tentei fazer o melhor pro meu time e pra nossa torcida, mas infelizmente o nível deles é muito alto. Uma loucura. Fiquei triste porque perdemos o jogo, mas fiquei feliz de ter visto esses craques na minha frente. E hoje é dia de realizar mais um sonho, jogar no gigantesco Santiago Bernabéu. Mas vou fazer de tudo pra gente estragar a festa do Real Madrid. É isso, estamos aqui no Santiago Bernabéu, nesse palco maravilhoso, talvez um dos mais históricos estádios do mundo, onde joga o maior time do mundo. Mas como eu disse, minha intenção hoje é estragar a festa deles. Vamos fazer o possível aqui para conseguir reverter o resultado. Bolinha complicada aqui, hein? Consegui ajeitar. Boa bola. E vai. Vai, vai, vai. E dá. Ele fez. Tá impedido. Meu Deus do céu. Quase tive um treco aqui. Mano, eu fiz o passe perfeito. O Ida tava um pouquinho na frente, ó. Ia ser um excelente início. O Ida fez direitinho, vai. Ele deveria ter tido só mais atenção ali na linha do impedimento, mas finalizou muito bem. Bom Ida. Ah, foi mal, foi mal. Passei mal agora. Uma bola. Aí, Ida. Tá bom. Tentou. Ida tá tentando. Se ele tá tentando, tá beleza. E a gente começa pressionando um pouco o Real Madrid. Coisa que a gente não conseguiu fazer na nossa casa. Mas aí é muita habilidade, ó. Aí é muita habilidade. Tá impedido. Cuidado. Bora pra cima do Carvajal. Ganhei. Opa! Não acertou a bola. Não acertou a bola. Aí, juiz. Não vai rolar nenhum cartão amarelo. O Carvajal foi na maldade. É isso aí, no mínimo amarelo, né? Ele não acertou a bola, juizão. Eu já tinha botado o corpo na... Olha isso, como ele vai pesado pra pegar mesmo. Vem comigo, Bernardo. Vou fazer uma jogadinha diferente aqui. Aí. Ah, voltou? Pra quê? Calma. Angels. Escapei aqui. Vou tentar de esquerda mesmo. Boa, estamos se movimentando bem. Bola vai lá. Tentar o chute. Olha, bati bem demais. Só que foi no meio. É de se lamentar mesmo. Bola veio ali na altura boa. Uma pancada, defesaça. Estamos aqui de novo pro rebote. Real Madrid por enquanto não consegue jogar. Tô gostando da atuação. Ai, dá. Você me deu um susto agora. Pensei que você ia fazer o gol. Aí. Não, não foi bom passe não, Bernardo. Mbappé sempre ali atrapalhando a nossa vida. Aí, boa, Johnston. Boa bola. Vamos escapar. Traz pra esquerda. Ah, o Rudiger não foi nem um pouquinho seco. Eu tava sem opção de passe também. O Ida tava passando ali, mas não tava bom pra fazer o passe pra ele. De novo, cara, hein? De novo, cara. Fecha aí, meu zagueiro. Fecha aí. Fica aí sim, não dá espaço. Nossa, bateu mal agora. Aí, boa. Vambora, Alex. Boa. Ah, tirou a Alaba. O Carvajal tá passando mal, hein? Não tá conseguindo marcar o Lucas e o Alex ali. Quem sabe agora? Vou brigar aqui. Ai, não consegui. Aqui. Isso. Vai, Alex. Ai, tô muito marcado. Calma. Tá complicado. Ai, Valverde roubou a bola. E sempre bola pro Mbappé e o Mbappé que se vira. Aí, aí. Quase que ele fez. Foi na trave. Temos mais 45 minutos pra tentar alguma coisa. A gente fez um primeiro tempo impressionante. Jogando bem no Santiago Bernabéu contra o Real Madrid, contra esse timaço. Só que tem que fazer gol, né? Contra o Real Madrid você não pode hesitar em nenhum momento. Tem a chance, faz o gol. Olha ele, olha ele. Tartaruga é brabo. O Tartaruga é brabo e o Schumacher salva a gente. Valeu, Schumacher. Vou ter que vir aqui, né? Ninguém veio. Mandou direto. Cabeçada. Ai, deu escanteio. Camavinga e o Rodrigo ali aprontando. Vai, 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 vai. Ó o Valverde, ele chuta bem, cara. Mbappé. Michael. Vai, zagueiro, cuidado que ele bota na frente, ele corre muito. Olha isso, essa girada dele é impressionante.
Que golaço do Mbappé. Cara, inacreditável. O nível deles é muito alto. A gente tenta, a gente tá jogando bem, mas uma jogada individual eles fazem completamente a diferença. Olha isso que o Mbappé fez. Que isso? Que absurdo. Um jogo que o Celtic tava bem. Apesar do segundo tempo do Real Madrid ter melhorado, a gente fazia uma boa partida contra eles, aí não adianta. Eles têm jogadores incríveis. Golaço do Mbappé. Bora pra cima do Carvajal. Foi bem agora. Pelo menos queria deixar um golzinho aqui no Santiago Bernabéu. Será possível? Pra cima. Torteio o Carvajal, mas ele consegue recuperar bem. A bola voltou. Nossa senhora, não deu tempo de nada. Olha, o Mbappé tem mais uma chance. Caramba. Na trave, velho. Na trave. Ele é muito bravo. Caramba, de novo ele. De novo ele. De novo ele. De novo ele. Meu Deus. O homem é uma máquina. Ele vai destruindo o Celtic nos dois jogos. O Tartaruga Ninja é embaçado. Ele ganha fácil dos zagueiros e aí a finalização dele é muito boa. Tio Michael não teve chance nessa. 2-0. Se deixar, ele vem de novo. Olha isso, olha isso. Tio Michael pegou, cara. É impressionante. Pô, saiu bem, Tio Michael. Aí. Boa. Escapamos o Carvajal. Tentar o cruzamento. Courtois saiu muito bem. Olha o Rodrigo. Se deixar, eles vão fazer mais. É impressionante que nosso primeiro tempo foi muito bom. E o Real Madrid não conseguiu jogar. O segundo tempo deles já melhorou demais. Estão jogando muita bola. E entrou o Endrick. E o treinador acaba me tirando do jogo. Tudo bem. Já não tinha muito o que fazer. Até é bom porque eu tô muito cansado. Mas foi da hora demais jogar aqui no Santiago Bernabéu, uma pena a derrota. Mas já era previsível, o time deles é outra parada. O nosso Celtic dá adeus então à Champions League, 4-0 no placar agregado para o Real Madrid. O Real Madrid segue para as oitavas finais, a gente cai aqui. Foi da hora demais participar da Champions League no primeiro ano como profissional, fazer bons jogos, a gente marcou aí gols importantes, jogar contra grandes times, mas infelizmente a gente tem que dizer adeus para a competição e focar principalmente no Campeonato Escocês aí para a gente levar um título nessa temporada. A notícia boa é que o Carter, nosso zagueiro experiente, ele está de volta aí recuperado da lesão e vai reforçar o time nas próximas rodadas do Campeonato Escocês. A gente deixa a Champions então com 10 partidas jogadas e 5 gols marcados, uma nota de 7.46. No total na temporada eu tenho aí 17 gols e 7 assistências em 39 jogos, números bons, e uma nota aí média de 8.23. Outra notícia boa foi que eu ganhei mais um espaço aqui de playstyle e acabei botando aqui firula para ajudar aí durante a partida e também deixar um pouco mais plástico a nossa jogabilidade mais bonita. E bom, o melhor em campo da partida contra o Real Madrid foi o Carvajal. Curioso, que o Mbappé pra mim foi o melhor da partida e o Carvajal até passou mal em alguns momentos contra mim. Ali no X1 eu consegui driblar ele algumas vezes, outras vezes ele levou a melhor, mas a verdade é que eu acho que ele não mereceu o prêmio de melhor jogador da partida. E a gente segue em um momento de jogos decisivos. A gente vai pegar agora o Hertz, que é o segundo colocado, e eles estão ali, ó, com 51, a gente tá com 53. O maior do problema atualmente é a sequência negativa do Celtic. Nosso time não vem bem aí, já faz várias partidas que a gente não consegue vencer. E se a gente perder esse jogo contra o segundo colocado, vai também complicar a nossa situação no Campeonato Escocês. Então, sangue nos olhos. Bora. Escapei aqui bem. Boa. Vamos lá. Ai, procurei o cantinho. A bola passa raspando. Boa jogada. Olha isso. Que pecado. O goleiro não ia chegar. Nossa, mas passou muito perto. Boa bola. Escapamos bem. Ninguém na área. Boa. E agora? E agora? Agora. Tava impedido. Tava impedido, o juiz mandou seguir. Tudo marcado aqui. Ah, eu. Qual é? Qual é? Chega um. Tá todo mundo olhando. Chega um. Isso, boa zaga. Bora, Bernardo. Opa, chegou no corpo aqui. Vamos lá, será que sai alguma coisa boa daqui? Lá na ponta. Vai lá. Ah, foi mal. O campo tá molhado ainda, a bola corre mais. Vai, vai um, vai um, vai um, vai um. Pressiona ele, pressiona aquele. Isso, Bernardo mandou bem. Vamos, Daisy. Tô aqui.
Escapei aqui. Vai. Solta a bola. Eu já tinha passado. Eu já tinha passado. Agora a gente tem que marcar aqui. Carter, tá com você. O outro zagueiro foi pra lateral. Na trave. Cuidado, cuidado. Vai, Vargas. Tio Michael segue salvando. Nossa, a zaga piorou muito nos últimos jogos. Por isso que a gente não vê mais. Mas por isso que a gente vem perdendo muito jogo e empatando, né? A zaga não vem aguentando bem. Edu tava na frente. Escapei bem aqui. Vou sozinho mesmo. Ah, ele recuperou. Boa. Bernardo. Passe errado do Bernardo. Passe errado do Bernardo. Coisa que a gente não errava antes. O Bernardo passava tão bem a bola. Ele vem errando muito também. Boa bola. Aí, estamos trabalhando bem. Não, Johnston. Esqueceu a bola, Johnston. Briga, briga. Manda bem. E dá. Vai. Demorou pra cruzar. Era um passe por baixo. Demorou demais. Demorou demais. Eu já tava pedindo a bola bem antes. Eu ia ficar na cara do gol. Nossa, linda, zagueiro. Nossa, o movimento que o zagueiro fez pra recuperar a bola foi insano. Vocês viram? Parece que ele quase teletransportou até. Vamos dar. Bolão. Boa, Ida, mandou bem, mandou bem. Vamos. Vai, Ida, vai, Ida. Chuta de primeira, Ida. Não é assim, cara. Tamo na pressão. Falta pouco. Celtic vai pro ataque. Calma. Tenta o gol da vitória. Ah, Ida. Meu Deus, você me dá raiva. O Ida não dá, velho. Não dá pra aturar o Ida. Escapei aqui. Tá muito marcado. Olha só. Boa bola. Eu vou correr aqui que nem maluco. Tô cansado, mas vambora. Vou tentar o chute. Eu não quis passar pro Ida porque ele não ia fazer o gol. Mais um empate. Mais um jogo sem vitória. Que fase negativa do nosso querido Celtic. Pode parecer loucura, mas depois desse empate a gente continua ainda na liderança. E mesmo com vários jogos sem a vitória no Campeonato Escocês, continuamos com uma boa distância. Estamos com 54, enquanto o Hearts está com 52. A verdade é que o Celtic precisa abrir os olhos. O time não vem jogando bem há mais de um mês e a gente precisa reencontrar a vitória de qualquer forma. Pode ser jogo feio, pode ser gol de barriga, pode ser gol roubado, qualquer coisa. A gente precisa vencer. E para isso, agora a gente vai pegar ali o time da quinta colocação, que tem 39 pontos, tem 10 vitórias, 9 empates, 7 derrotas. Um dos fatores que vem atrapalhando o rendimento do Celtic é que eu estou mais cansado que o normal. Pela sequência de jogos nessa reta final de temporada, eu venho sentindo bastante desgaste, então isso também é um fator, que a gente não está atuando 100%. Talvez seja interessante eu pedir para sair em alguns jogos. O problema é que o time precisa muito do Lucas. Vamos, time, é agora ou nunca. Precisamos voltar a vencer, a gente tem que reconquistar a confiança. Se a gente vencer, vai ajudar demais, demais. Bora, Ida. Tô contigo, cara. Vou passar aqui. Tô apertado. Ida foi na jogada. Ai, se eu não pedir a bola pro Ida, ele se atrapalha. Ida, não dá. Fecha. Já chegaram aqui bem. Vamos, Bernardo. Aí. Tô contigo, tô contigo. Vamos tocar rápido. Quem sabe a gente acha aí alguma jogada boa. Boa. Vou levar. Vamos tentar o chute fora da área. Travado. Fiquei com a bola ainda. De novo. Ah. É isso. Tem que tentar. Bola nas costas. Cuidado, cuidado, time. Não é possível. Não é possível. Tomamos o gol. Inacreditável. Que fase, velho. Que fase, mano. Dá tudo errado. E o Juan, ele bateu de primeira e foi um bonito. Baixa o Michael, enche o Michael. Dava pra ter pego. A bola passou por baixo do Michael. Trocando passe rápido. Aqui. Cadê? Vamos, time, vamos, se mexe.
procurando espaço e dá, tem que dar opção, ele não dá. Tentar o chute colocado. Pegou! Foi buscar o goleiro. Esperamos. De novo. Reô. Tô aqui, Reô. Tocou bem. Boa. E dá sempre marcado. A bola. Isso. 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 Toma! Salvou! Uma pancada! Soltei o pé na bola, ele pegou! Começou agora. Agora os goleiros fazem tudo quanto é tipo de milagre. Quem sabe de cabeça, time? Não. Boa roubada. Vai, vai, vai embora, vai embora, vai embora. Vai com ela, vai com ela. Boa. Vai! Ai, pensei que ia chegar no nosso jogador. Calma. Aí. Acerrado. Quase roubei. Nosso time melhorou muito. Nosso time melhorou muito, mas não é o suficiente ainda. Aí, boa. Estamos jogando que nem a gente jogava antes. Na pressão. Chega. Ai, consegui ganhar. Passe errado. Passe horroroso. Boa bola. Vai lá. De novo, procurar o cantinho. Toma! Toma! Foi! Foi! Entrou! Golaço! É isso! Depois de duas tentativas, agora o goleiro não chegou. Ajeitamos, finalizamos muito bem. Quem sabe deu uma confiança pra gente esse gol. Estamos precisando. Bora marcar em cima. Vamos marcar em cima. Tô jogando até fora de posição pra ajudar aqui a marcação também. Cuidado! Carter bem. Aí. Oi, dá. Sempre meio perdido. Boa, rolou a tabela. E dá. Ninguém sabe o que ele tentou. Nem ele mesmo. Olha o vacilo do zagueiro. Quase, mano. Bola... Pena que a bola quicou e foi na direção do goleiro. Acabamos empatando a torcida Chia com razão, que a gente não consegue vencer há muito tempo. Triste. E seguimos aqui evoluindo o passe, tá? Pra ajudar mais ali naquela meiuca, o time tá precisando demais. Então a gente vai seguir nessa pegada. Meu gol foi destaque, né? Falando que ajudou o Celtic a igualar o placar contra o time que a gente jogou agora. Mas não é isso, tá faltando mais, a gente tem que vencer, gente. A vitória não vem e eu tô ficando maluco. E uma hora isso ia acontecer. Perdemos a primeira posição para o Hearts. Tudo bem que eles estão com 55 pontos também. Só que eles têm 17 vitórias e a gente 15. E eles têm um saldo de gol maior também. Com 22, a gente com 19. Tá ficando complicada a situação do Celtic na temporada. Agora temos mais um jogo aqui pra tentar de novo. O negócio é não desistir. Boa. Tem ninguém pra fazer o passe. Vou tentar o chute. Ah, pra fora. Mas é impressionante como o Ida não se posiciona. O Kyogo era muito diferente no posicionamento. Vai, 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 vai. Tirou. Vou tentar brigar aqui. Aí, boa, Bernardo, vambora. E dá, já soltou de lado. Desce, olha, tem opção. Aí. Boa, Reu. Tem no meio de novo. Tô sem saída. Vai dar. Vai dar! Tentou bem, tentou bem. Se ele rola a bola pra mim, eu ia ficar na cara do gol. Mas eu não pedi. Eu deixei ele tomar conta da jogada dele. Quem sabe, quem sabe? Tirou a zaga. Vamos lá. Vai. Tira a zaga deles de novo. Nossa senhora, tá valendo tudo. Ficou com eles a bola. Boa. Olha o chute no cantinho. Salvou. Se estica todo o goleiro deles, cara. Estamos jogando pra cima assim que eu gosto de ver o Celtic. Quem que vai cabeçar pra gente? Vamos! Tira a zica, Carter. Tira a zica. O zagueirão que voltou há pouco tempo, subindo ali a 2 metros de altura.
Cruzamento foi perfeito, tá? Fatiada que eu dei na bola, linda. Olha como ele foi bem, mano. Olha como ele foi bem. Tentar o chute colocado. Salvou! Mas tudo bem, a gente tá bem no escanteio. Vai. De novo, Carter. Nossa senhora, quase mais um dele. Recuperamos. Ó o chute. Na trave! Voltou. Ah, velho. Quase que eu marquei. Briga, briga. Calma. Escapamos bem. Três dedos no cantinho. Rapaz, pegou. Vai dar. Tenta brigar. Celtic parece que tá ligado. Tá voltando a ser o Celtic de alguns meses atrás. Boa recuperada. O time tá lutando, tá brigando pelas bolas. Tá fazendo como fazia. É isso. Tem que ser assim. Calma. Aí. Eu. Conseguiu girar. Agora, salvou de novo. Partidaça do goleiro. Boa recuperação. Vai um, vai um. Vai. Vai, meu zagueiro, dá o bote. Isso, isso. Dá o bote, não marca o Wi-Fi não, pô. Aí, Reu. Cuidado, Reu. E dá. Vai dar, enfiada linda. Vamos! Gol! Inacreditável que ele meteu essa marra ainda, velho. É inacreditável que ele meteu essa marra ainda. Vai, por isso que eu tenho que treinar passe curto mesmo. Porque o Idá, ele não se movimenta bem. E aí eu tenho que fazer milagre do passe. Mas nessa ele foi boa, nessa especificamente ele foi bem. Ele viu ali que tinha um espaço, ele correu onde tinha um espaço. Tipo, não tinha marcação, ele puxou bem. E ele me mete essa marra aí. Idá. Inacreditável, cara. Inacreditável. Mas grande partida. Nossa, estamos jogando bem. É isso, cara. Tá voltando a ser o Celtic de um tempo atrás. Que marcava a pressão, jogava em cima, criava muito. E olha como eles vão pra cima e dão espaço, ó. Eles estão com a defesa alta, que eles querem tentar diminuir aí o placar. E agora é o seguinte. Eu pedi substituição. Preciso descansar, tá? Com 67 minutos, então a gente vai ter um bom tempo de descanso. A gente fez uma partidaça, duas assistências, criamos muito. Chegou a hora de dar uma descansada, 2-0. O time vai manter o resultado, acredito eu. E terminou 3-0. Excelente partida, 13 finalizações contra 3. O Real marcou um gol ali finalzinho. E voltamos a sorrir, voltamos a vencer. E depois dessa partida incrível, voltamos a ter um destaque aqui muito forte na mídia. Cordeiro continua a impressionar. A estrela do Celtic lidera assistência no Campeonato Escocês nessa temporada. Na briga pela artilharia, a gente tá em segundo lugar. O Danilo tem 15 gols, a gente tá com 12. 28 partidas os dois. E na assistência, a gente vai liderando com 8. O Bowie tem ali 7 assistências, tá na segunda posição. E depois de 8 jogos, mais de um mês, voltamos a vencer. E que essa vitória traga pra gente aí mais conforto e confiança pra gente conseguir recuperar a primeira posição no Campeonato Escocês.